O Reinaldo me ligou me falando, cara. Mano, aí fui lá na sua casa lá hoje, aí, pô, não tava lá. Boa noite, gente. Boa tarde. Fazer uma missão aí. Então, a gente vai. A gente vai começar agora um filme. Assim, só pra explicar, a gente faz parte do movimento Cinemaré. E a gente está completando agora 3 anos de caminhada aí, exibição na rua, em locais públicos. A gente não é ONG, a gente não é nada disso. E a proposta é a gente estar sempre discutindo com as pessoas temas que a gente considera importantes para a nossa formação crítica. E assim, hoje a gente vai passar tapete vermelho, depois a gente, como sempre, vai ter um debate. A gente tem os companheiros do MST que vieram para debater com a gente, a Lívia e o Marcelo. E é isso, a gente quer agradecer a presença de todos vocês e pedir para ficar depois e contribuir com a gente na discussão. O Leon vai falar um pouco sobre o filme. Pessoal, rápido, para a gente começar o filme, já está atrasado. É um belíssimo... É um belíssimo filme brasileiro, como outros vários filmes brasileiros, e é acho que a gente presta atenção muito em alguns detalhes dele. Ou seja, ele passa no interior do país, é o personagem principal, é o Mastergalho, e que vai mostrando uma série de lendas que são na parte rural brasileira, que ele e a esposa vão desenrolando essas lendas. O desejo dele é assistir um filme do Mazzaropi na cidade, e ele vai tendo sérios problemas por isso. É um bem humorado filme brasileiro, então vamos lá, o filme que é melhor do que ficar pitando aqui. Adoro.
Que gritaria é essa, mulher? Tô aqui entertido, lembrando da vida. Esse susto agora. Que desespero é esse, criatura? O que, é que você quer com esse menino? Eu preciso do Neco pra ir procurar Rano Bré. O menino da Benedita tá com os broncos inflamados. Que Rano, que nada. Quem é que acha Rano Bré? Tá uma dificuldade. Bichinho agora de água limpa. O sapo tá tudo sumindo do rio. Quando chove ainda se ouve as pachadas lá pra beira do ribeirão. Mas comer no meu tempo de menino. Nunca mais. Tá tudo diferente na roça. Só o pobre que não muda. É sol e chuva e nós aqui labutando. Acreditando que um dia o céu vai abrir, dividir o mundo no meio e jogar os homens bons trabalhadores para um lado, os mal vagabundos para o outro, jogados no meio do inferno. Mas acho que nesse mundo de meu Deus, isso nunca vai acontecer. Só no outro. Ei, menino! Parece um fio de sapo. Sempre pulando, pulando. Oi, leva pra Benedita, fala pra ela pra dar um cabo de carne pro menino hoje e o restante amanhã de manhã, quando ele acordar, viu? Mas esse xarope aqui, que o menino dela vai ficar bom em 2 dias. Mais tarde eu passo lá pro modelo dele, viu? E olha, vai num pé e bota a boca, tá na hora do almoço. Bota logo, eu tenho uma coisa importante pra falar pra vocês dois. Vamos voltar, pode voltar, vai. Ai. Meu aniversário tá chegando aqui. Já tem seu presente. Nós tudo vamos na cidade ver um filme do Mazaró. Você vai gostar, como eu gostei quando eu era menino, o pai levava eu pra ver os filmes lá na cidade. Coisa boa. Prometi pro pai que eu levava você quando você fosse menino. Menina? Onde, pai? Ai. Aonde é que você vai ver filme de Mazaró? Aonde é que tem cinema, homem? Mazaró já morreu. Que eu saiba, né? Santa ignorância, são bendito. O homem morreu, mas os filmes não acabam, não, viu, Júlio? As fitas de calar, os homens passam quando quer, ué. Mas vamos achar, ó, um cinema pra ver mais a Europa em uma dessas cidades aí do Vale. Deve estar passando, hein? E a promessa que eu fiz pro pai, chegou a hora de cumprir. Júlio, para de inventar coisa, ó. Cinema é maior do que a televisão do Marcolinho que tem a parmônia, pai. Maior. Muito maior, filho. Ó, menino grande, já sabe ler e escrever, não sabe o que é cinema, que nem eu, que ia tanto domingo pra poder ver cinema. Você é avariado. E eu é que não boto meu pé nesse mundão atrás de cinema. Tem mais o que fazer. Você vai. Vai gostar do passeio. Ai, minha medalha. Vai, vai, de a pé. De a pé? Tá doido, homem? E ainda vou levar o Policarpo. O coronel fica cuidando da casa, mais o Tarzan, a Benedita da criação e pombo. Você vai, e eu vou largar você. Tô por aqui, ó, com essa história de filme de Mazaró. E não é de hoje. Tá bom agora!
Fica com Deus. Mas então, se vocês vão mesmo de viagem? Eu não vou com eles não, Benedito. Eu vou largar o quinzinho. Vou largar o quinzinho, vou largar a casa e vou viver com minha tia lá na cidade grande. Eu tô cansada das invenções de quinzinho. É, larga pra lá, deixa disso, Zumira. Vocês são moço ainda e você gosta de viajar. Visitar sua tia. Mas sem contar também que vai ser bom pra perna. A circulação, a cabeça, os olhos. Ficou diferente. Foi da cidade. Não quer ver coisa de cidade? Pode ir. A primeira coisa quando você quer pescar é saber de onde é que está o peixe. Não é soprar o gordo, não sei o que, não. Primeiro tem que juntar a água, cobrir, remanso, poço, mudarinho. De onde que saiu mais cozinha, de onde que tem mais comida, que os peixes ficam tudo juntados aí. Aí é jogar a isca, ficar calmo. Com ligeireza, mas com delicadeza pra não arrancar a cabeça do peixe. É, pra tudo tem que ter carne e delicadeza, filho. Pra tentar arrancar o inhame da terra, tirar a comida do rio. Descobriu, é muito. É a vida, né, filho? Se não conseguir o que se precisa, tem que passar. Aí você não tem remanso de peixe, pai? Aí fica. Ajudar um tantinho de comida, cozinha, me verde, me dá de pão, até os peixes vivos assim ficar morando, hein? Tem meus passarinhos, minhas ervas, minhas criação. Cara, eu gosto demais de roça, Benedito. Tô acostumada com essa carne, com essa vida de labuta de todo dia. E eu lá vou querer saber de cidade grande. Credo. Mas você não vai de vez em quando visitar sua tia na cidade grande? Mas daí é ótimo, tico, né? E eu vou lá, visito minha tia Marvina e tenho a volta, eu tô de volta. Ô, Zumir, tô prezando você. A vaca tá aguada. Ficou magra de uma hora pra outra. Só pode ter sido um gordo. Catiça que botaram nela. Não farta é oio gordo em riba de quem tem valor. Me arruma uns gás de arruda e um bocado de sale grosso e vamos lá no curral. E pra que eu sou filho, meu pai? O senhor tá pensando que uma tarofa aquela de... Capão da mulher. É que no fim do filme a gente ficou sabendo que era tudo sonho. Ele acordou pobre, pobre, da forma como dormiu. Aquela dinheirama toda, que ele pé nadava nas motas. E a mulherada que aí dele criou um confusão. Atrás de confusão, era todo sonho. Ei, Mazaró, vem, Mazaró. O que sua vaca tem? Maia. Deus vai, Deus vem. Ô, vaca, o que dói? Barriga, perna. Maia. Ô, vaca amarela, vaca murcha, três cruz, Santíssima Trindade. Ô, vaca amarela, vaca murcha, três cruz, Santíssima Trindade. Ô, vaca amarela, vaca murcha, três cruz, Santíssima Trindade. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Benedita, Policarpo, Coronel, vamos prestar um passo, vamos? Tempo ruxa. Preparou os panés, amigo? Frango, arroz, inhame, farofa, um cacho de bananas, mexerico, fumo, goiabada, carro soldado? Sim. Já vem o dia nascendo. Vão cantando as andorinhas. Gosto muito de vanço um peixe. Pode ser muito sobriteinha. Gente, os peixes. Thank you.
né? Deus te pague, Benedita. Você aborda, viu, Benedita? Abraço, culpada, não. Ô, Brunet, 18 na casa, viu? Eu. Vem pra cá. Vamos, Policarpo, vamos, Policarpo. E até, coronel. E até, Benedita. E até, aborta. Ainda largo ele, você vai ver. E até, aborta. Que São Benedito, Santo Antônio, Bom Jesus de Pirapora, Nossa Senhora Aparecida acompanha o seu. Mas pode deixar que a casa vai ficar bem guardada. Pra viola. E boa pra catira também. É. Noite de lobisomem.
Saci Pererê. Vamos ver se a sua viola vai tocar sozinha também, hein, seu Quinzinho? Minha viola foi conhecida na festa São Gonçalo. Tem perigo de tocar sozinho, não, viu? Ô, Comercino, cadê seu Marcolino? Tá ali, ó. Nós chegamos tudo junto. Ah, vamos encontrar com ele. Oi, dona Rosa. Ô, Zumira, que bom que você veio. Olha o Joãozinho, meu menino. Em toda essa leteria, ele chora de fome, Zumira. Será que é mal olhado? Reza ele, reza. Será? Será que... Acho que eu posso ajudar, dona Rosa. Mas vou ter que dormir aqui no quarto com a senhora, escondida atrás do guarda-roupa. Olha, a senhora fica calma, dona Rosa. Faz tudo que nem a senhora faz toda noite. Agora a senhora vai ter que avisar o seu Marcolino pra morte não assustar com ele, né? Você sabe o que acontece, Zumira? Ai, desconfie, dona Rosa. Ai, desconfio. A Zumira sabe o que faz. Yeah.
vou rezar ela e soltar no mato. E ela vai aparecer pra quem fez a catiça pra vocês. Santo Antão, ficai sempre do meu lado, Santo Antão. Vós que venceste o demônio no apareço desse bicho imundo, socorrei-me, Santo Antão. Na hora da tentação, socorrei-me, Santo Antão. Amém. Vamos, nega, que eu vou te soltar no mato. E você vai aparecer pra quem fez a catiça. O Gumercindo vai deixar vocês lá na cidade. Aí vocês decidem o que querem fazer. Obrigado, senhor Marcos. Ah, que isso? Muito obrigado, viu? Deus em paz. Vai lá. Presente, dona Rosa. Precisava, dona Rosa. Olha que formosura. A senhora adivinhou meu preferido. Beijo. O cara vai gastar, não vamos encontrar cinema tão cedo. O cara?
descanse um pouco e aproveita que tá aclamada pra nós. Alberico, traz uma cachaça daquela mineira do barril. Tem violeiro por aqui hoje. Olha só, é o povo que tá aí do lado. A gente sempre depois que passa o filme tem um papo e tal. Hoje, como tá tudo meio atrasado, a gente vai ter um pacto pequeno. Deixa eu chamar a Lívia para vir aqui. Vocês viram que, entre outras coisas, discute a questão da terra e tal. E a ideia é a gente conversar um pouquinho sobre isso, meu filho. Em outros momentos a gente vai continuar conversando. Amiga Lívia. Então, boa noite para todos e todas aqui presentes. Eu e o Marcelo fazemos parte do Movimento Sem Terra, aqui no estado do Rio de Janeiro. E, para quem não sabe, é um movimento, então, que faz a sua luta pela terra e é um movimento organizado em todo o Brasil, né? E aqui no estado do Rio de Janeiro, é claro que ele é situado mais presente no interior do estado. E a ideia aqui, então, é eu trabalhar, conversar um pouco alguns pontos que o filme traz e que retrata um pouco da realidade do campo no nosso país. Como a gente não vai ter tempo, eu ia falar um pouco da questão agrária, mas eu vou tentar trazer mais presente um pouco do diálogo do filme, tentando, então, fazer essa conversa para que fique mais dinâmico, mais rápido também. Eu estou super atropelada com esse microfone barulhento aqui. Alô, som. O Durão ali pediu para eu fazer igual o João Pedro faz, dar um contextualizar desde 1500 como sofreu concentração de terra no Brasil. Mas como eu gosto muito de vocês, eu não vou fazer isso, né? Uma das coisas que são importantes, que o filme retrata logo no seu início, é como é que está a situação hoje no campo no Brasil, né? Eu não sei falar o sobrenome dele, é Matheus Nesterkleiner. Matheus, que é o protagonista do filme, coloca sempre presente, traz sempre presente a questão de como hoje o capitalismo no campo, ou seja, a forma que organiza a sociedade no campo, fez com que haja um grande contingente de pobre no campo, assim como há na cidade também há no campo, em virtude da alta concentração de terra. Como a gente também reclama aqui na nossa cidade que há alta concentração de riqueza, ou seja, são poucos que detêm muito do dinheiro, isso também acontece no campo. São poucos, muito poucos, que detêm a maior parte da terra no nosso Brasil. E o Matheus coloca isso no início do filme, quando ele encontra com o Sem Terra caminhando na carroça. E aí o Matheus fala assim: olha, desde que eu me conheço como gente,
que eu ouço falar de que tem muita gente que detém a maior parte da terra. Então, de fato, o Matheus tem toda a razão. A nossa concentração de terra, ou seja, poucas pessoas detendo muita terra, começou lá, de fato, quando o nosso país foi invadido pelos portugueses. E aí, nesse momento, a partir do momento em que a coroa portuguesa toma de quem, de fato, era dono da terra, que eram os indígenas aqui, toma deles a terra, ela passa, então, a ter uma concentração pela coroa e depois pelos próprios capitalistas que, então, começam, então, a se apropriar depois, lá de 1850, na Lei de Terras. Então, é um primeiro elemento que o filme traz muito interessante. E no diálogo do filme, em que ele fala com o Sem Terra, que é um outro ator da Globo, que eu não sei o nome, eu não sei o nome dos atores, e ele fala que, olha, eu era trabalhador, né, trabalhava numa fazenda aqui, mas chegou as máquinas, chegou os grandes, né, os grandes empresários, e a gente hoje não tem mais como trabalhar, fomos expulsos da terra e hoje a gente é tratado como boia fria, né? Então hoje a gente é trabalhador assalariado temporário e a gente vive nessa pobreza. Contanto que o rapaz do filme nem... ele falou que a opção dele nem era mais de ser trabalhador assalariado. Então ele fez uma opção de ocupar uma terra e de lutar por seu pedaço de terra. Então, isso é um outro elemento que o filme traz importante, que além da concentração de terra, essa concentração de terra, além de expulsar... Enquanto o time rival, Fernando Alonso foi obrigado... Essa expulsão dos trabalhadores, né, que muitos vieram para a cidade, muitos, se a gente fizer uma conversa hoje aqui na comunidade da Maré, muitas famílias aqui vieram do interior. E isso a gente encontra na cidade do Rio de Janeiro em vários lugares. Em vários lugares isso é muito presente. Da onde eu vim, que é Realengo, também é aqui da periferia do Rio, uma favela chamada do Batão, a minha família também veio do interior do Espírito Santo, meu avô, e também se encontra nessa mesma situação da concentração de terra, o aparecimento das grandes máquinas, dos grandes empresários, e hoje está na mão das grandes empresas, né, das grandes transnacionais, que foi então expulsando o homem do campo, que foi vindo então para a cidade. E o filme retrata de forma bem interessante que esse pequeno agricultor vai se configurando em dois aspectos. Ou ele me coloca de uma forma bem interessante. O caminhoneiro, quando o Matheus vai pegar uma carona, o caminhoneiro dialoga com ele de que ele há muito tempo ouve falar da reforma agrária e de que ela não é feita, e que os sem terra cada vez mais vão aumentando e de que os sem terra, para fazer de forma a conseguir o seu pedaço de terra, tem feito então as tais invasões que nós chamamos de ocupação. E ele fala, de fato, para conseguir hoje alguma coisa é só fazendo luta. Então é desse processo que surge o Movimento Sem Terra. É um processo que a gente acredita ser legítimo e é um processo, então, que a gente luta pela democratização da terra. Que essa terra que é concentrada, que essa terra hoje, que foi
que os homens e mulheres que trabalharam nessa terra foram substituídos por grandes máquinas e foram expulsos para a cidade para encher as favelas e as comunidades e ficarem sem emprego e viverem na miséria. Então é esse movimento sem terra que luta pela democratização da terra e pela desconcentração da terra. E nesse processo que surge, então, como organização em 1984, o Movimento Sem Terra, que hoje tem 23 anos e é organizado em todo o país. Tem um elemento também que o filme trabalha. Hoje, no processo de... do capitalismo, do desenvolvimento do capitalismo no campo, antes o campo, que era considerado atrasado, né, era considerado considerado por um setor atrasado. Na década de 90, com a entrada do neoliberalismo, o capitalismo então traz dentro do seu desenvolvimento para o campo uma junção do grande capital financeiro com o latifúndio, esse latifúndio que era atrasado, né, que chamavam de atrasado. E essa junção, então, é que trouxe hoje, eu não sei se vocês já ouviram falar, que é o agronegócio, ou seja, que é a modernização da agricultura. E essa modernização da agricultura, principalmente agora na década de 2000 para cá, é que então vai acelerando essa expulsão do homem no campo, vai acelerando a concentração de terra e vai trazendo para o campo um modelo que cada vez mais, além de trazer problemas econômicos e sociais para o homem e para a mulher, vai trazendo um problema ambiental muito grande. E esse modelo para o campo, ele vai fortalecendo a produção de monocultura, que eu não sei se vocês sabem o que é monocultura, mas é a produção de poucas culturas, principalmente a cana, a soja, o eucalipto, e vai utilizando essas grandes extensões de terra para produzir uma cultura só para exportação. Então, quando o Matheus fala assim no filme, não, porque eu produzo na minha terrinha, eu produzo o meu inhame, produzo a minha batata, o que a gente cada vez mais vai vendo são terras que não produzem comida, são terras que produzem apenas um tipo de produto, um tipo de cultura para exportação. Então, a gente vive aquele problema desde 1500, quando as terras também vieram para ser invadidas para produzir riqueza para a coroa. A gente, da mesma forma, tem produzido riqueza, principalmente para os países de grande império, como os Estados Unidos. Então, a forma que coloca a pobreza no campo, como mostra o filme, tem cada vez ficado mais forte com a entrada do agronegócio, que é a junção do grande capital financeiro internacional, as grandes empresas transnacionais, com o fundo atrasado. Além do problema social que retrata o filme, tem uma hora que o Matheus fala assim, a gente aqui fica esperando que a chuva cai e a chuva não cai, como o nosso campo tem mudado. E cada vez mais a gente tem vivido problemas ambientais fortíssimos no campo, porque essas grandes empresas, né, esses grandes produção de monocultura têm usado alto produto de agrotóxico, veneno, alto produtos de fertilizantes, os transgênicos, que eu não sei se vocês já ouviram falar,
Então, um pacote tecnológico que vai trazendo uma degradação ambiental muito grande. Poluição do nosso lençol freático, poluição dos rios, poluição do nosso solo. E cada vez mais a gente vê que chove pouco, ou o tempo muda de uma forma que a gente não entende mais. Poxa, 10 anos atrás não era assim. Como é que as coisas vêm mudando, né? Então, o Matheus também coloca isso no filme. Da forma com que... Essas grandes monoculturas, esses grandes latifúndios produtivos têm trazido, além da degradação social, além da expulsão dos agricultores para a cidade, além de estar trazendo pobreza, mesmo quem permanece no campo hoje, que é da pequena agricultura, que é da agricultura familiar, vive uma pobreza muito grande. E essa situação também dos companheiros que perderam por totalidade a sua terra. Então, além dessa degradação social e econômica, a gente vive uma degradação ambiental também. E o movimento Sem Terra surge, então, nesse processo da luta pela democratização da terra, da luta pelo retorno à terra dos agricultores e agricultoras. Então, o MST hoje é um movimento que organiza os pobres do campo. É claro que tem muitas dessas pessoas que não se encontram mais no campo, que vivem aqui. Por exemplo, se a gente pegar hoje na Maré, muitas pessoas, se a gente fizer um mapeamento da vida das pessoas, muita gente aqui viveu da roça, muita gente veio da roça, muitos pais vieram da roça, muitos avós vieram da roça e tiveram que vir para cá. Então, o Movimento Sem Terra organiza esse povo para voltar para a terra. E, de forma legítima, o Movimento Sem Terra organiza o povo para ocupar essas terras que estão improdutivas. Vocês viram um caminhoneiro conversando com o Matheus, falando: nossa, quando eu passo com o meu caminhão, quanta terra aqui abandonada, quanta terra largada, quanta terra que serve para especulação e para acúmulo de riqueza dessas grandes empresas, desses grandes fazendeiros. E tem tanta gente que perdeu sua terra nesse processo, que passa fome e que tiveram que vir para a cidade. Então, o que um Movimento Sem Terra faz é de organizar esse povo para, então, novamente voltar para a terra. A televisão mostra, e creio que aqui na comunidade vocês devem ver isso, que a todo momento que o movimento invade, que o movimento toma a terra dos outros, sempre com a intenção de despolitizar o debate e não trazer como é que foi feita a concentração de terra no nosso Brasil e quem são esses sem terra. Né? Quem um dia foram a família desse sem terra, em que eles se transformaram. Tem um outro ponto também que o filme trata e que a gente pode se identificar nesse processo, é quando a polícia invade o acampamento de sem terra. Né? O momento que a polícia invade, a polícia chega sem avisar, como elas chegam também nas favelas e nas comunidades, destrói todos os barracos de lona, não mantém um diálogo com o povo, chega com alta violência e ainda mata um dos líderes do movimento. Isso acontece muito na vida real, tanto no campo como na cidade, essa questão da violência que retrata o filme também é algo que inclusive nos identifica enquanto povo, enquanto trabalhador. Tem um outro elemento também que eu acho que, para encerrar aqui, e aí a gente abre se alguém quer falar alguma coisa, fazer alguma pergunta. No momento em que termina o filme e que o Matheus, então, se coloca várias correntes, né? Eu não sei se vocês se recordam que ele fez igualzinho, ele estava assistindo, lá no acampamento, ele estava assistindo um filme do Sem Terra, né? Uma ação em Brasília, e nessa ação em Brasília, alguns sem terra estão acorrentados. E num momento de formação política muito importante, o Matheus se emociona em ver aquilo
e ele toma consciência de que para o trabalhador e para a trabalhadora só é possível conquistar a coisa com muita luta. E o Matheus, então, para ver o filme, ou seja, para forçar de que veja o filme, ele também se acorrenta todo, né? E faz uma mobilização em frente ao cinema lá. Então, acho que para nós também é um outro ponto fundamental, tanto para nós do campo como para o povo da cidade também, é que a gente só consegue as coisas fazendo muita luta e muita mobilização. E a gente hoje vive um período histórico de que é fundamental o povo da cidade e o povo do campo dialogarem num processo de luta de massa permanente. Nós hoje do MST temos clareza que nós só vamos conseguir a reforma agrária, ou seja, a democratização no campo, com a ajuda do povo da cidade. E vice-versa, os companheiros também da cidade, na sua luta, também vão conseguir as suas conquistas com a ajuda do povo do campo. Então, nesse processo entre luta de massa, entre formação da consciência, é fundamental que a gente consiga fazer esse diálogo e é fundamental que a gente consiga fazer essa aliança entre o campo e a cidade. Então, acho que foi isso. Não sei se o Durão quer colocar mais alguma coisa. O filme é muito rico, o filme traz vários elementos importantes que não dá tempo para a gente trazer aqui, mas que, de fato, retrata a desigualdade social tamanha, né, e a necessidade de mobilização da classe trabalhadora. Durão, quer? Alguém quer falar alguma coisa? Pessoal, só para fechar, colega. Acabando aí, a gente somos poucos, mas insistentes. Filme desse, quem viu, dificilmente vai ver na Globo e um debate desse também. A ideia da gente é continuar passando esse filme e o debate. Agradecer muito aí a todos e a todas, a Nívia e ao Durão aí pela força que tem dado aos anos. Continuamos aí, beleza? Valeu, pessoal. Ninguém vai me falar, não? Diandre? Não, gente, é que eu acho assim, a gente está discutindo violência no campo, violência, a história toda. E assim, a gente sabe o que aconteceu essa semana, na última quarta-feira, no Complexo do Alemão. E eu acho assim, que não tem como deixar de tocar nesse assunto, que eu acho que deve estar todo mundo ainda abalado com o que aconteceu, que demonstra essa coisa da, assim, de como que nós somos iguais assim, na luta e como que os nossos problemas, eu acho que são parecidos tanto no campo quanto na cidade, da classe trabalhadora, assim, dos fudidos mesmo. Assim, que eu acho que... Assim como lá teve essa parada que o filme mostra, que você falou que é muito comum deles chegarem em acampamento, atirando para tudo quanto é lado e matando um monte de gente, a gente vê que isso acontece diariamente nas favelas. Aconteceu essa semana e, assim, num dia só, a polícia mata 19 pessoas e isso como se fosse uma coisa natural. Assim, a gente sabe que não é natural e... Eu acho que a gente tem que ficar, sei lá, batendo nisso. Eu sei que não é legal ficar remoendo também, que dói, não sei o que e tal, mas eu acho que a gente tem que sempre estar falando isso, porque eu acho que isso não é uma coisa que a gente deve aceitar tranquilamente. Isso não é normal. A gente tem que, sei lá, se a gente vai se amarrar, se a gente se acorrentar no alemão, não sei o que a gente vai fazer, mas eu acho que a gente tem que fazer alguma coisa. É isso. Mas quiser falar, a gente vai guardar tudo. Olha só, eu queria fazer uma pergunta para a galera do Cine Maré. Eu queria saber qual era o objetivo do Cine Maré. Se era passar um filme no cinema na comunidade ou conscientizar a galera politicamente. Entendeu? Não, eu acho que
qualquer um pode responder, assim. Eu acho que o nosso objetivo não é só passar filme. Inclusive, assim, esse filme não trata de um tema só, e a gente discutiu quando a gente escolheu ele, no nosso último encontro, assim, o que, que a gente ia trabalhar, porque ele trabalhava a questão da terra, mas a gente estava assim, mas poxa, mas também tem a questão, por exemplo, da diferença, que é o cara dos, das diferenças culturais e não sei o que e tal, da violência, de vários temas. O nosso objetivo é, assim, como a gente sempre diz, é discutir e construir um senso crítico mesmo, a formação política. Nosso objetivo é político, não é passar filme para divertir as pessoas. Assim. É muito legal se divertir, mas nosso objetivo não é só esse. É isso? Esse tipo de coisa também não dá para fazer sozinho. A gente não vem aqui trazer nada e a gente tem que estar sempre discutindo com todo mundo. Então, por isso que a gente sempre quer ter o debate no final. E pra gente, o debate assim, mais interessante não é tipo trazer um palestrante que vai vir aqui só responder pergunta. Não, ele vai colocar questões e a gente quer discutir com as pessoas mesmo. Agradecer ao Zé Toré. Cadê ele? Brigadão. Brigadão. Estaremos de volta proximamente. I'm going to go.
show lá da, do centro, esfreguei com a... I'm gonna go get some more.